O guerreiro rei das 100 espadas. Nunca perdeu. Ganhou 413 batalhas. Bom, prepare-se, isso vai ser divertido. Eu não posso ficar na borda. O Algol, ele é all round. Ele pode jogar de qualquer modo. Ele é um personagem Brooklyn. Não Brooklyn, mas ele foi feito para isso. E eu sou o Knight, mas eu fui feito para isso também. Damn. Droga. Ah, pare. Ah, moleque, ganhei desse desgraçado de primeira. Cara, vocês não sabem como isso é absurdo. Vocês não sabem como é que eu fico feliz com isso. É, realmente, todo esse esforço valeu a pena. É isso aí. Até. Amazing. Incrível. Oh my. O Marmo Sim, daí. Até.